meus amores, hoje eu tô gravando assim, não tô mostrando meu rosto, né? Mas tudo bem. Eu quero pedir logo a vocês desculpas, né? Por não ter vindo mais aqui no canal ver vocês, né? Mas tudo bem, né? Vocês me desculpam, né? E quem estiver vendo esse vídeo, deixa aquele likezinho, né? Se inscreve. E é isso, vamos lá. Como vocês viram no título, né? Eu vou mostrar minhas slimes. Sim, galerinha, minhas slimes. E é slime mesmo, viu, galerinha? Fui eu que fiz, eu pesquiso no YouTube. E se vocês quiserem que eu ensine a fazer ela aqui no canal, só deixar a meta de 100 likes. Ou vocês... Cadê? Ó, eu já comecei aqui mexendo nessa, né? Nessa bendita. Ou vocês colocarem nos comentários. Ó, e essa daqui é... Estão escutando? Eu acho que sim. Eu vou colocar o microfone pra cá. Pronto, vamos ver agora se ele escuta. Deixa eu só ajeitar aqui. Né? Vamos lá. Olhem. Viram? Ó, que delícia. Agora vamos pra segunda, né? Ai, grudou aqui. Pronto. Essa pequenininha. Ela aí na câmera tá meio que um azul. Só que ela aqui, ela é um verde. Mas ela é bonita, ó. Ela é bonita. Então, não sei por que essas câmeras mudam. Ela não faz tanto barulho igual as outras, mas ela faz. Então, essa daqui tá aprovada. Vamos pra essa. Essa aí tá um cinza, só que aqui ela é marrom. Ela não faz barulho, ó. Eu tirei o microfone que eu acho melhor. Ela não faz barulho, galerinha. Sim, ela não faz, ó. E ela é dura, ó. Ela não estica. Ó, agora essa. Ela aí tá meio que um azul. É, que meio que um azul. Ela é um azul, só que parecendo um roxo. Um azul roxado. Ela é um roxo queimado. E ela faz barulhinhos terapêuticos. E não para de passar carro, né? Beleza, mas tudo bom, né? Vamos continuar. Essa daqui também tá aprovada. Vamos pra essa. Essa daqui é a linda que eu acho. Ó. E ela faz muito barulhinho, ó. E ela estica bastante, ó. Estica tanto assim como assim, galerinha, ó. Aí tem essa que é cheia de liguinha. Ai, nossa, que eu bati aqui na câmera. Mas ela não estica, ó. Ela não estica de jeito nenhum. Estica assim, só que é muito bom. Mas ela não estica assim, ó. É quebradiça. E a última, que é uma branca. Aí tá aqui cor... Deixa eu ver. Aí tá uma branca. Galerinha, a luz desligou. Né? A luz desligou. Que lindo, logo agora que eu tava gravando o vídeo, a luz desligou. Mas olha a escuridão que ficou. Galerinha, já que ficou escuro, né? Não dá mais pra vocês me verem, nem verem da slime. Quero pedir a vocês para deixar o likezinho, se inscrever no canal. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!